A maior campanha de fé de todos os tempos. Senhor nosso Deus, passaremos uma madrugada inteira clamando. E é por isso que nós estamos aqui. Ó Deus da riqueza, ó Deus da sabedoria. Para dissipar as obras das trevas. Nós cremos que o Senhor levantou a igreja para fazer nascer um povo que tenha o teu DNA. Nós te pedimos, consagra, meu Deus. Nós profetizamos e determinamos que Você tem que sacrificar tudo para alcançar. Porque a maior campanha porque será realizada no Templo de Salomão. Veja a promessa a este respeito. Estarão abertos os meus olhos e atentos meus ouvidos à oração que se fizer neste lugar. E pela primeira vez, bispos de todo o mundo, juntamente com o Bispo Macedo e pastores de todo o Brasil, estarão unidos em uma só fé, em um só Espírito, no maior altar de Deus aqui na Terra. México, Bispo Paulo. Portugal, Bispo Júnior. Estados Unidos, Bispo Romualdo. África do Sul, Bispo Marcelo Pires. Inglaterra, Bispo Júnior. E em Minas Gerais, Bispo Adilson Silva. Nós cremos que, assim como a Igreja Universal, ela vai entrar numa nova etapa, porque é uma nova etapa da igreja. Eu me lembro que houve uma época em que, quando a gente falava que a igreja alugou 1 hora de rádio, então as pessoas aplaudiam. Quer dizer, porque era um novo degrau, era uma nova etapa. Então imagine o que é o Templo de Salomão, onde chegamos. E o nosso desejo é que a vida de cada pessoa acompanhe a história da Universal. Haja também esse progresso, esse crescimento. Mas para isso, assim como nós já estamos começando a campanha, fazendo algo extraordinário e tratando isso com reverência, é necessário que as pessoas façam o mesmo. A maior campanha de fé de todos os tempos, no Templo de Salomão.